Boa tarde, meu nome é Antônio Pereira Neto. Trabalho na Sinicultura das Palmeiras, que é Barra de Sarapu também, entendeu? Gostei muito da palestra hoje, tá? E espero que o pessoal aumente mais o consumo de carne suína, entendeu? Inclusive, eu tenho família, netos, coisas, incentivo eles, entendeu? E hoje tem vários tipos, tem carne de todo jeito, tem picanha temperada, tem lombinho, tem tudo mais, entendeu? Creio que vai crescer o consumo, se Deus quiser, no Brasil. E foi muito boa a palestra. Já participei de vários eventos, né? Muito bom, né? Agradeço pelo convite mais uma vez, né? São uns eventos muito bons, né? Super recomendo. Boa tarde a todos. Estamos quase encerrando a nossa reunião aqui com a PCS. Ferreira e Ovidio ali fora batendo o maior papo. A reunião foi muito boa, a apresentação muito boa. O Ferreira tem uma bagagem muito grande. Obrigado a todos. A associação vai estar completando 57 anos, mas eu acredito que grandioso desenvolvimento da nossa associação é mérito do Ferreiro, né? Não quero menosprezar os demais, que eu também não convivi, mas a associação atingiu os objetivos dos produtores, né? Através de um trabalho muito envolvente com os sócios, com os produtores, e depois com o advento do consórcio paulista, né? Engrandeceu muito mais. Então, o futuro acho que foi muito bom, quer dizer, vai ser, já está sendo e vai ser daqui para frente. Também esperamos que a suinocultura continue, né, correspondendo a isso aí, a suinocultura paulista.